Olá, olá, você, meu telespectador, me encontrou aqui na Sala Minas Gerais, um espetáculo, literalmente um espetáculo. Mas o espetáculo também é a Fundação Torino, que hoje a nossa Márcia vai contar um pouquinho dessa história aqui, cheia de celebridade, o lado a lado com a Fiat, 40 anos da Fundação. Obviamente você passa um preview antes do que você vai questionar aqui, saber dessa história. Mas é uma história que passa... Exatamente, que nasceu talvez antes da própria Fiat, não, porque foi uma infraestrutura pensando na educação. Exatamente. Daqueles que vieram para cá, os primeiros diretores, gerentes da Fiat, para uma motivação independente de criar os modelitos aí, que são sucesso da Fiat. Por aí? Evidencia essa preocupação do grupo com a educação. Uhum. Quando eu instalo a primeira Fundação Torino, eu declaro para essa comunidade que nosso pilar vai ser a educação. Né? Uhum. E hoje, isso é claro para mim, hoje eu sou responsável pela Fundação Torino e pela Universidade Corporativa do Grupo. Né? Uhum. Duas instituições que cuidam de educação. Uhum. Né? Então, isso para a gente mostra, de fato, essa preocupação. Né? É uma história maravilhosa, 40 anos... Né? Não são 5, 10, são 40 anos de uma escola que veio primeiro como escola italiana e hoje se consolida como escola internacional. Uhum. E todos os profissionais hoje, que eu estou no mercado aí contratando, a gente vê o mercado de trabalho, demanda profissionais do mundo. Profissionais uhum. que navegam em várias culturas, que dominam vários idiomas e são esses cidadãos que a gente está formando. Mas não é à toa que a Fundação hoje é tão cobiçada também. Sim. Pela iniciativa privada, entre aspas, vamos dizer, porque todo mundo hoje quer fazer, quer ter uma boa porta para o mundo, né? Não necessariamente só pela Itália, mas é uma ótima educação, sim, são ótimos pilares, exatamente, sim, que pautam no passado, presente e futuro. Perfeito. Né? Qualquer um hoje pode se matricular. Né? Qualquer um que já enxerga nessa escola internacional como o futuro do seu filho, né, vê aqui como esse berço, esse ninho formador de talentos. Uhum. Aqui a gente brinca que a gente não é escola gaiola, né? A gente ensina dar asas a esses meninos, né? Bacana. E hoje nós vamos ver aqui um pássaro cantando, um pássaro que saiu do nosso ninho. Vou ter apresentação hoje de alunos. De um aluno especial. Né? Um barítono, uhum. que aprendeu música na Fundação Torino e hoje está na Escola de Bolonha. Uhum. Um jovem de 21 anos, que na Fundação Torino aprendeu, eu acho que despertou sua vocação. Né? Mas junto com ele outros também, não? Nós vamos ter uma pala do nosso coral de alunos crianças. Mas é surpresa. Tô sabendo. Tá muita sabendo. Mãe emocionada. Né? Muita mãe. Nossa, eu sou mãe e eu fico emocionada. Eu tô mais pra avó, né? Márcia Naves, para fechar, parcerias fundamentais, a começar pela Fiat. Não acredito em nada que se faça sozinho, né? Eu acredito no processo co-criado. Uma das grandes parcerias que a gente tem feito é com a Casa Fiat de Cultura, que é um momento ideal de trabalhar arte, educação e cultura com nossos alunos. Parabéns para receber os seus convidados. São muitos quantos convidados hoje? Mostra ali, mostra lá. 1.400 convidados. 1.400 convidados. Parabéns para você e toda a sua diretoria. Obrigada, muito obrigada. Prazer de conhecer aqui o nosso Humberto Cassarotti, diretor didático italiano da Fundação. O que você aprende aqui hoje não é diferente do que você aprende lá. Ou seja, a cultura, sim, os pilares são os mesmos. Sim. O aluno... São mesmo, como base educacional a mesma. Obviamente a gente tenta fundir as duas metodologias e isso é até uma necessidade para fazer modo que o nosso currículo seja válido, seja na União Europeia e seja no Brasil. Então, a gente tenta sempre estar um passo à frente a quais que são as novidades e, principalmente, sem esquecer a tradição, que é o nosso pilar, a nossa base de trabalho. Tá, e o garoto que sai daqui, ele sai preparado para o mundo? Aí. Sai preparado para o mundo. Quello que nós gostamos, sempre falamos para o nosso aluno, que nós damos essa chave para ele poder escolher em qual lugar, que profissão e qual
onde se sente melhor. Então, tem essa possibilidade justamente de poder escolher. Tem um mundo ao seu dispor. E na contramão, o filho do italiano que estudou aqui também, integrou com o brasileiro, como é que ele diz ao povo que fico? Oh, com certeza. A integração é ótima. Com certeza. Da comunidade. Tem vários alunos que decidiram depois continuar os estúdios, a vida profissional no Brasil. Ah, que bacana. No Brasil. Então, isso é a nossa, nosso trabalho. Prazer, querido. Obrigado. Presidente Casa Fiat de Cultura, sendo lembrado agora exatamente pela a nossa presidente da Fundação Torino, porque no quesito parcerias, diz que a Casa Fiat de Cultura lado a lado. É, nós temos parcerias excelentes, nós temos a parceria no curso de italiano, que a Fundação suministra ali exatamente na Casa Fiat. Uhum. E os ciclos de palestras que nós temos promovido juntos, é uma parceria antiga, preciosa. Eu tenho uma ligação profunda, participei da fundação da fundação. Uhum. Então é uma alegria estar comemorando. Esses cabelos brancos isso, que eu tive. É uma alegria estar aqui comemorando esses 40 anos vitoriosos, maravilhosos da Fundação Torino. Okay. Aline, o que é ter uma filha, um filho e uma filha, né? Um filho e uma filha. Estudando na Fundação Torino. Olha, é uma satisfação, na realidade, porque a Fundação dá uma ênfase assim, para a área de humanas, que é fantástico. Eles adquirem uma cultura que não é um negócio comum. Por exemplo, eu levei eles para a Itália agora e fiquei embasbacada, primeiro, com a sede de conhecimento que eles adquirem, e segundo, realmente com as informações que eles já têm, a forma como eles manejam e tudo isso. É muito bacana, é uma educação diferenciada. Uma escola internacional é sempre alguma coisa que, além da língua, te traz outras experiências bacanas. Agregam? Agrega muito. Prazer em vê-la, prazer. Presidente, a gente que é testemunha ocular aí da Fiat, desde o todo o seu histórico, a gente vendo mais essa parceria que por um lado traz para os filhos de italiano, mas também deixa aqui uma porta aberta, como testemunha aqui ainda há pouco de uma mãe, dizendo do que agregou isso culturalmente em termos de viajar pelo mundo, identificar monumentos e tal. A Fiat lado a lado, eu me comovi muito com um grupo de Barbacena também, mostrando uma comunidade em frente à Fiat, essa integração cultural faz parte também do patamar, da visão que vai muito além do, aliás, paralelo, lado a lado, de produzir carros. Sem dúvida produzir nenhuma. Cultura, né, de... Produzir cultura, sem dúvida nenhuma. A Fundação Torino é um exemplo, ela chegou no Brasil antes da fábrica. Estamos completando 40 anos de Fundação Torino, porque ela veio para formar os filhos dos funcionários italianos que chegavam no Brasil. E trouxe justamente essa cultura de pensar, de sonhar, de viver a vida de uma forma diferente, mas complementar ao lado brasileiro. E realmente tem sido esse o espírito da Fiat. Um dos princípios nossos de atender os nossos stakeholders, um stakeholder muito importante é a comunidade. E na comunidade nós entendemos que é a cultura que nós temos que avançar, a cultura que nós temos que contribuir. Essa integração, ela agrega para ambas as partes, né? Sem dúvida nenhuma. Agrega... Eu acho que a divisão da rodovia lá diz perfeitamente isso, né? Na Árvore da Vida, né? Que é o do outro lado. Exatamente. O Árvore da Vida é um exemplo da integração da comunidade com a Fiat, o que, historicamente, foi sempre uma separação. Já faz cerca de 12 anos que nós estamos integrando as duas comunidades, a comunidade industrial com a comunidade vizinha, e fortalecendo essa comunidade, fortalecendo o espírito de cidadania. E isso daqui é muito importante para a formação de um bom tecido social, para não só para a Fiat, mas para a sociedade brasileira. Se eu falar a palavra certa, o tecido, para finalizar, social. Os filhos de italianos que vêm para cá também, tem também aqui um novo horizonte que muitos dizem, literalmente, eu fico. Né? Porque aqui fazem carreira, trabalham,
desafio. E como vamos lá, como dizia aqui a nossa Aline, vai para lá, tem reconhecimento lá da escultura daqui, dali, dão até a aula para os pais. Então, é a formação desse tecido que é a unidade aí. Sem dúvida nenhuma. E o Brasil é muito próximo da comunidade italiana, o Brasil é muito rico. Comunidade muito rica aqui. Né? Muito rica aqui, e isso daqui fortalece esses laços entre o Brasil e Itália. Isso daqui realmente fortalece realmente a sociedade brasileira. Muito obrigado, parabéns pela parceria. Muito obrigado. Secretário, a gente está vendo aqui a educação com pilares, um pilar de uma cultura aí europeia, que você tão bem conhece, destrincha, ensinando quem tem possibilidade, não só os oriundos da própria Europa, como também abrindo as portas aí para pilares de educação de qualquer mineiro ou de qualquer brasileiro. Exemplar, não? A Fundação Torino é um exemplo muito importante do grande entrosamento entre a colônia italiana e o povo mineiro. A comunidade de Minas Gerais recebe os italianos há muitos e muitos anos, sempre de braços abertos, e eles se integraram plenamente na sociedade de Minas Gerais. No caso aqui, agregando, né? No caso da Fundação Torino, ela decorreu da vinda da Fiat, que foi um fenômeno, foi uma revolução italiana em Minas Gerais, que nos deu arrancada para a industrialização do Estado e trouxe um grande número de italianos. Com isso, a Fundação Torino criou uma perspectiva de trabalho na área da educação e da cultura a partir dessa concentração de cidadãos italianos em Minas Gerais e nos trouxe essas possibilidades fantásticas de diálogo, de aproximação com a cultura da Itália, com a educação italiana, com o aprendizado da língua italiana, nossa irmã da língua portuguesa. E a Fundação, nessas quatro décadas, tem realizado um trabalho realmente exemplar. Obrigado, querido. Porque você não verá meu lado ocidental. Não precisa medo, não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver. Sou Minas Gerais. Eu estou sem palavras. É realmente uma emoção enorme estar aqui cantando para a Fundação Torino nos 40 anos da escola, não só porque eu sou cantor e eu sou honrado de estar presente aqui na Sala Minas Gerais, trabalhando com uma orquestra fantástica, um maestro excelente e também uma equipe de som incrível, mas também por eu ser o ex-aluno da escola, um ex-aluno que representa os outros alunos de gerações passadas, de gerações presentes e futuras. E eu realmente estou sem palavras, mas eu tenho certeza que eu não sou só o único aluno a representar a escola, porque eu acredito que ao redor do mundo tem diversas outras pessoas que representam a Fundação Torino no dia a dia e são destaque também na profissão que eles exercem. Dilma, receber a Fiat, a Casa Fiat Cultura, recebi a Fundação Torino, dentro desse salão que tem uns pilares na cultura, pois faz parte exatamente do foco de vocês, né? É a Sala Minas Gerais, Paulo, é a sala de todos nós, mineiros, para recebermos todas as expressões culturais. Então é uma sala de visita que nós mineiros estamos dando para o mundo, para as várias atividades culturais que puderem ocorrer aqui. Parabéns aí. Portas abertas aqui. Vem, chega junto. Obrigado.